Joga fora, mano. Vidro, mano. Ah! Essa porcaria pra trás. Quebrar o joelho. Você é mais capaz de ser adulto ou só roubado? Já foi preso? Preso? Pelo quê? Porque paga o médico pra transplantar as direitos da mãe dele e a mãe dele acabar morrendo por causa do vídeo. Você não conta a menor história? Não. Mas é comprovado ou é fake news? Comprovado. Comprovado como? É? Comprovado como? Meio de quê? Preço! Acabou a diversão. Será que ela quebra? Tô jogando um monte de tranqueira no caminhão. Você quer ficar menino? Falando que ele tá jogando um monte de tranqueira no caminhão. Que tranqueira? Hoje o negócio tá feio, hein? Provavelmente. Vai. Não, tá rasgado já. O lixo estava no chão, só peguei um pouco. Depois de quem? Não traz cloro pra ficar com o som dos bois?
trazer um negócio pra borrifar. Aí faz um monte de borrifa em cima. Pega, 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 pega. Se eu puxasse mais, ia rasgar. Abandonaram o telefone antigo, o Intelbras. É massa. Ah, bicho bom. Tem que falar que é mato. Se é mato, eu me mato. É, tá bom. É, tá bom. Nossa. Ficou meio esquisito isso aí. A imitação. Bom dia. Ela tava falando eu não limpo? O que mais tava falando lá? Eu fico falando eu não limpo, sei lá. Tá sim, pô. A gente acabou a melhor parte. Que. Ah! Lá é o final. Aquele barro é tão ruim, mano. Eu fico feliz de chegar lá. É o último. Eu quero chorar, porque eu choro. Choro, ué. Mas pega ele chorando. Quase. Ah, vou falar pra você, tá, meu cara anda. É o trabalho dele. O trabalho dele é andar. Não é não? Ah, obrigado, já mete uma mão, Jojo Pose. Nossa, meti o pano na cara. Eu vou fazer assim, eu meti o pano na cara.
Três! Zabrança! Se for.